O que é que eu estava aqui a pensar? Bom, se ele, Florentino Pérez, paga 72 milhões de cash, pode pagar mais algum, não é? Estava aqui a dar voltas, não é? No momento que meto o telefone em cima da mesa, digo para o Florentino, ele quer 10 milhões de euros, comissão, e diz-me 5. Sim, e ele chega aos 6. O Paulo não para. E tornou a ligar. Meu irmão. Pô, tem aqui uma possibilidade única, pá, isto é nunca visto e tal. Aquela coisa a Paulo Futre. Zé, calma, Zé, não me desligues. Calma. 6 milhões de euros. 6 milhões de euros de comissão à nossa espera, né? Calma, não me desligues. E é quando o Zé que diz... Quê? 6 milhões de euros de comissão? E aquele dia começa esta história do Luís Figo e é incrível como uma mentira.